tem 5 processos, 48.500, 227.273 e 6370.2012.98. Resultado da terceira revisão tarifária periódica da Cooperativa Aliança, a vigorar a partir de 14 de agosto de 2013, e definição dos correspondentes limites dos indicadores de continuidade de duração equivalente de interrupção por unidade de consumidor e de frequência equivalente de interrupção por unidade de consumidor para o período de 2014 a 2017. Diretor relator, Dr. Romeu Donizete Rufino. Então, isso aqui diz respeito à revisão tarifária da Cooperativa Aliança, Coopera Aliança, na verdade é a única cooperativa que é uma concessionária e não uma permissionária, porque ela foi regularizada na condição de concessionária já há algum tempo atrás. A data do aniversário dela é 14 de agosto de 2013, da terceira revisão, e ela, esta diretora, então, decidiu realizar no período de 23 de maio a 24 de junho de 2013, a audiência pública 46, com o objetivo de discutir a proposta de revisão e os limites DEC-FEC. Finalizada a audiência pública, a SRT emitiu nota técnica com os limites de indicador DEC-FEC a ser submetido à aprovação da diretoria, e a SRE também, por nota técnica 331, elaborou a proposta de revisão das tarifas da cooperativa. É o relatório. Procuradoria, tem alguma? Dos itens 5 a 13, não há questão jurídica em discussão e, portanto, a Procuradoria não se manifesta. Então, conforme detalhado na nota técnica 331 da SRE, a revisão tarifária da Cooper Aliança conduz a um efeito tarifário médio para os consumidores cativos da distribuidora de 15,42% na data do aniversário, conforme tabela a seguir. Esse efeito ele vai ser percebido em média pelos consumidores do grupo A de 17,60% e do grupo B é de 13,76%, que dá essa média de 15,42%. O efeito tarifário que será percebido por cada consumidor dependerá de seu nível de tensão, modalidade tarifária, classe de consumo e de seu perfil de consumo. Portanto, como nós sempre alertamos, esse efeito é o médio do conjunto dos consumidores e cada um vai sentir o efeito de acordo com as suas características. A nota técnica da estrutura tarifária apresenta uma análise detalhada desse efeito. No processo consta lá uma explicação bem detalhada. E na sequência, no item 8, a tabela que faz aí uma decomposição do índice de reposicionamento, em que dá para perceber lá que no conjunto dos encargos o efeito é neutro. Na transmissão é um efeito muito pequeno, de 0,16 negativo. O que mais impacta aqui, no caso, é a compra de energia, pelas mesmas razões do processo que deliberamos no item anterior, João César, que essa cooperativa é suprida pela Celesc, e o mix de compra da Celesc teve um aumento significativo quando deliberamos o processo na reunião anterior. E também, de uma maneira, eu diria, excepcional, aqui na revisão tarifária, a parcela B também teve um impacto aqui, uma contribuição para o reposicionamento positivo de 5,34, que mais à frente eu vou explicar melhor, mas principalmente nos custos operacionais e na remuneração. Esses dois itens é que contribuíram para esse 5,34 na parcela B, que é incomum no processo de revisão tarifária. Isso leva, então, ao reposicionamento econômico a 16 e 14, depois de considerados financeiros do ano e retirado do ano anterior, o índice fica em 15,42, o índice médio, né? Então, no que tange a parcelar, merece destaque a variação de 17,9 no custo com aquisição de energia elétrica, impactado principalmente pelo reajuste da tarifa da Celesc, que eu já comentei. Esse impacto da compra de energia contribui para o índice lá em 10,95 também, como já expliquei lá na tabela. No que diz respeito à parcela B, que merece uma explicação adicional, dada essa situação anormal aqui que eu já falei. Então, a parcela B é objeto central da revisão tarifária, como sabemos,
compreende o custo de administração, operação e manutenção e o custo anual dos ativos. Na revisão tarifária, o impacto da parcela B deve-se, essencialmente, ao aumento da remuneração, impactando o reposicionamento em 3,43% e ao impacto de 3,17% relativo à variação dos custos operacionais, também como já havia comentado. Em relação ao aumento da remuneração do capital, aqui está a explicação, pode-se dizer que esta foi impactada basicamente por dois efeitos. Pelo aumento da base de remuneração, devido a investimento realizado pela empresa ao longo do ciclo, e pela consideração de custo de capital próprio no atual processo tarifário da Cooper Aliança, o que elevou o OC quando comparado ao segundo ciclo. Assim, a taxa de remuneração variou em 64,5%, passando de 5,81% para 9,55% entre os ciclos tarifários, caso segundo e terceiro. Além disso, o aumento da base de remuneração líquida impactou em 38,4%, né, a variação na remuneração. Então, é aumento da base e, no caso particular da Cooper Aliança, o aumento do OC. Finalmente, a variação de 17,57% dos custos operacionais decorre principalmente da evolução da estrutura do mercado da Cooper Aliança, que fez com que a parcela B não crescesse da forma proporcional ao crescimento do mercado ao longo do ciclo. Como o mercado é um dos produtos utilizados na atualização dos custos operacionais e o valor pago pelo consumidor não acompanhou esse crescimento do mercado, a diferença é descontada da revisão tarifária. Também contribuiu para o crescimento dos custos operacionais o efeito da produtividade, uma vez que o fator X definido no segundo ciclo foi superior à produtividade média do setor utilizado para a atualização dos custos operacionais do terceiro ciclo e o efeito da inflação. Os gráficos a seguir são aqueles que mostram a participação de cada componente aí do preço final da energia elétrica, sem e contributos, aí que mostra, a exemplo de outras empresas, que o peso aqui do custo da energia é muito, proporcionalmente, é mais alto que outras empresas, pelo mix alto, né, e por ser uma empresa pequena que tem realmente o peso do custo da energia proporcionalmente maior. Componente financeiro, então os principais itens financeiros presentes no atual processo tarifário são os valores referentes à perda de receita e distribuição decorrente dos descontos concedidos na tarifa de uso do sistema de distribuição, conforme a resolução normativa 77/2004 e subvenção do CDE para a equalização da redução tarifária. Ressalta-se que o financeiro de relativo ao ajuste financeiro da resolução 243 foi retirado do atual processo tarifário e postergado conforme solicitação feita tanto pelo Conselho de Consumidores quanto pela empresa, devido ao elevado índice de reposicionamento resultando do atual processo tarifário. Ou seja, sem considerar aquela devolução dos efeitos da resolução 243, já está dando um reposicionamento nesse patamar aqui, portanto, a pedido da empresa e do Conselho, a ANEEL entende prudente não incluir esse repasse, o repasse de qualquer valor nesse processo, diferindo para os futuros. Outro ponto que merece destaque diz respeito ao disposto na resolução normativa 549/2013, que estabeleceu que o repasse do recurso da CDE para a cobertura da CVA será devido quando o efeito tarifário médio do processo tarifário for superior a 3% na revisão tarifária e 8% no reajuste tarifário anual. No caso aqui é a revisão, então 3%. O saldo da CVA Energia e CVA Encargo de Serviço Sistema for superior a 2% da receita econômica apurada no processo tarifário considerando que, no caso da Cooper Aliança, o efeito tarifário médio do processo de revisão superior limite previsto na referida resolução, o saldo da CVA de energia comprada apurado neste processo tarifário, no caso de R$ 299 mil, que corresponderia a um aumento tarifário de 0,59%, será coberto com recurso da CDE. Esse valor será repassado pela Eletrobras, a Cooper Aliança, em parcela única,
em até 10 dias úteis contados da publicação da resolução homologatória do resultado desse processo tarifário. Os consumidores da Copreliança terão que restituir os valores à CDE em até 5 anos. É a regra geral. Com relação ao fator X, tem toda a metodologia que já conhecemos, que aqui no processo de revisão definimos o componente PD e o T. Então, no caso da Copreliança, o componente PD do fator X foi apurado em 1,45%, já o componente T é de zero, o que leva aí, então, os dois componentes somados, que define a revisão, o PD e o Q, a 1,45%, lá no item 22. Depois falamos aqui dos limites para os indicadores do ECFEC. Então, na audiência pública 46, não foram apresentadas contribuições com relação aos limites de indicadores de continuidade do ECFEC. Desse modo, propõe-se a manutenção dos limites submetidos à audiência pública, os quais foram apresentados na nota técnica 101-2003 da SRD, conforme tabela abaixo. Então, nota-se que aí o limite do ECFEC é um limite bastante baixo, por isso que para o terceiro ciclo não tem uma trajetória decrescente, ele na verdade se mantém tanto o DEC como o FEC, é isso que orienta a nossa metodologia, dado que ele já está num patamar de 5, que é bastante baixo. Não obstante, aqui se percebe que nos últimos 3 anos, 2010, 11 e 12, a concessionária tem uma trajetória de piora, tanto no DEC como no FEC, mas exceto aí o DEC de 2012, ainda nos outros, no FEC em todos os anos, nesse período 2010 a 12, e no DEC 10 e 11, ela ficou dentro dos limites. Então, que como não houve contribuição, a área sugere, eu concordo que a gente mantém aquele limite que foi colocado na audiência por ser já um limite bastante baixo. Passo então ao dispositivo. Disposto do que consta do processo, voto pela emissão de resoluções anexas com o objetivo de primeiro homologar o resultado da terceira revisão tarifária periódica da Copreliança, a vigorar a partir de 14 de agosto de 2013, que representa um efeito tarifário médio para os consumidores de 15,42%, sendo composto pelos componentes tarifário econômico, aí 16, 14 mencionados, e os financeiros, definir os componentes do PD e T do fator X, em 1,45 para PD e 1 e 0 para o T, definir o referencial regulatório de perdas técnicas, que é outro aspecto aqui que chama atenção, em 8,06 a técnica, essa está num patamar normal, e sobre energia injetada, e perdas não técnicas, essa aqui é que chama atenção, é muito baixa, né, em 0,93%, ou seja, menos de 1% a perda não técnica da Copreliança sobre o mercado faturado de baixa tensão, a ser utilizado nos reajustes tarifários de 2014 a 2016, e também estabelecer os limites dos indicadores de continuidade DEC e FEC para o período 2014 a 2017. Em discussão. Só um comentário aqui no que diz respeito à qualidade do serviço. O relator já pontuou, mas de fato estamos estabelecendo uma trajetória contínua de DEC para o período de 2014 a 2017, ou seja, de tolerância de 5 horas ao ano de interrupção e uma frequência de 5 vezes. Esse patamar que a concessionária terá agora como meta regulatória e também apura valores inferiores a isso, ele está muito aquém da média nacional. Para os senhores terem uma ideia, para 2013, a média nacional de limite, aqui é o limite regulatório, não é o apurado, de DEC, é uma tolerância de 14,30 horas. Então a concessionária está com a tolerância de 5. E a frequência seria, para 2013, uma frequência de 11,66 interrupções, e a concessionária também está com a tolerância regulatória de 5 interrupções. Então, os valores bem abaixo da média nacional, é o que se deseja. Um dia, quem sabe, todas as concessionárias vão chegar nesse patamar de apuração.
Como nem tudo são flores, né, aqui também ela tem uma tarifa bem mais alta do que a Celesc. Né? Mas imagino que o consumidor, em alguma medida, paga, aceitando bem a situação, dado que a qualidade, como disse o doutor André, é bem melhor do que a média nacional e melhor, inclusive, do que a Celesc, tanto pelo limite, né, como pelo apurado. Em votação... Voto com o relator. Ou, desculpa, só queria falar alguma coisa. Não, não, porque eu ia atropelar, eu atropelei o André. Não, voto com o relator. Então, eu... Doutor voto... Valdo, me atropele, senão não vai ter deliberação. É só vocês dois. Então, eu proclamo que a diretoria decidiu por homologar o resultado da terceira revisão tarifária da Cooper Aliança, com o efeito tarifário médio para os consumidores de 15,42 e demais dispositivo aqui do voto do relator. Próximo item.